o poder na sua mão. Compre na Loja do Mecânico, a maior variedade de equipamentos para renovar sua marcenaria. Só aqui você economiza comprando ferramentas das melhores marcas, com preços baixos e entrega rápida garantida. Acesse lojadomecanico.com.br e aproveite para deixar sua marcenaria novinha em folha. São mais de 5 milhões de produtos entregues em todo o Brasil e mais de 30 mil ofertas para profissionais de todas as áreas. Mecânico, marceneiro, eletricista, construtor, jardineiro, serralheiro e muito mais. Tá esperando o que para fazer o seu pedido? Acesse lojadomecanico.com.br e descubra a maior e melhor loja de máquinas e ferramentas do Brasil. Loja do Mecânico, o poder na sua mão.